Esse é o Democracia na Teia. A gente está recebendo hoje José Luiz Bueno, filósofo, colega da FAAP, colega do Laboratório de Política, Comportamento e Mídia da PUC, São Paulo e da Fundação. Muito obrigado pela visita. Obrigado pelo convite, Pondé. É um prazer estar aqui. José Luiz. Então, eu queria te perguntar uma coisa, assim, pensando um pouco sobre o pensamento conservador, que é uma coisa que você estuda, pensamento conservador britânico, principalmente de algum tempo. Conservador é o tipo de pessoa que você convida para jantar em casa, assim, você confia. Qual é a diferença entre conservador e reacionário? Por que que o termo conservador é um palavrão? Pois é, vamos lá. Eu acho que eu convidaria sim um conservador, se fosse um conservador de estilo britânico, ou Sim. seja, alguém que tem uma certa tradição de pensamento, tem já uma prática política que tem talvez quase 2 séculos, mais ou menos, né? Ou um pouco mais de 1 século, né? Que tem uma certa consciência da sua adesão política, né? Ou seja, eu estou me remetendo a uma tradição que começa lá atrás, historicamente falando, com Edmund Burke, final do século XVIII, né? E que forma toda uma maneira de pensar a ação política. É um pensamento altamente instruído, né? E que transforma mais ou menos o cenário político britânico. Se fosse o conservador que se assume esta posição histórica, eu diria assim, é uma pessoa agradável para você receber em casa e conversar, entendeu? Porque alguém instruído, alguém sabe muito bem do que está falando. Conservadorismo no Brasil, um conservador brasileiro hoje, dos que estão aí no ambiente público, alguns deles não se chamam, mas são chamados de conservadores, esse eu teria dúvida. Por quê? Porque são pessoas que ou não sabem muito bem o que é conservadorismo, ou estão sendo taxados de conservadores com uma espécie de xingamento, né? Eu brinco, assim, estou em aulas e falando com os alunos, digo, alguém ser chamado de conservador no Brasil é como você receber uma maldição bíblica, né? Você está sendo amaldiçoado até a terceira e a quarta geração, joga sal na casa do sujeito para não nascer em grama ruim ali, né? Porque conservadorismo é associado no Brasil com o pior. Talvez por conta de uma história recente nossa, que vem de uma concepção de direita que surgiu no Brasil, e o lado ideológico político vencedor acabou taxando todo mundo que não era do espectro dito progressista de conservador. Então você coloca todo um conjunto de opções políticas, de práticas políticas, que não tem nada a ver com conservadorismo, que são coisas radicais, extremistas. Então chamar isso de conservadorismo é forçar um termo. Né, para coisas que, pelo menos na tradição britânica, não caberiam. Então, o que é esse? Então vamos ver uma coisa assim. Depois a gente volta para o Brasil, mas o que que é esse conservador britânico, filosoficamente falando? O que é ser conservador no sentido da tradição britânica? Quais são as características do pensamento? O conservador britânico, pelo menos assim, se você considera do ponto de vista filosófico, Sim. né? É alguém que tem uma desconfiança muito grande, uma preocupação muito grande quando a política se mistura com todas as formas utópicas de pensamento. Né? Então, é antiutópico. Ele é essencialmente antiutópico. Né? Se nós pensarmos lá no início dessa visão toda, que depois foi chamada de conservadora como Edmund Burke, ele vai fazer uma grande crítica à Revolução Francesa exatamente por isso, né? Porque a Revolução foi motivada por uma visão de pessoas que acharam que poderiam consertar o mundo, mas para consertar o mundo precisavam transtornar o mundo concreto, existente, em função de uma determinada ideia, né? Do que eles gostariam que fosse. Então, assim, do ponto de vista histórico, o conservadorismo surge de uma crítica a um posicionamento político, revolucionário, utópico. Do ponto de vista filosófico, o conservadorismo ele tem uma base muito grande no ceticismo. Ou seja, o ceticismo nem é propriamente uma escola filosófica, ele é muito mais uma atitude, ou como Michael Oakeshott, um dos grandes conservadores britânicos do século XX, chama de uma disposição a lidar com a realidade de uma forma não abstrata. Uma disposição que faz com que a pessoa desconfie que as respostas racionais podem ser falsas, podem não ser completas. Então, até que ponto você consegue descrever a realidade a partir de certas abstrações, certos conceitos que tentam agregar uma descrição da realidade que é muito mais complexa do que o conceito comporta. Então, do ponto de vista filosófico, se poderia dizer que um conservador é alguém que pensa de maneira cética em relação à realidade e em relação à prática E política. por que que a gente tem a impressão, quando se fala em conservador, que é uma pessoa
que quer que muita gente morra de fome, que quer que as mulheres voltem para o fogão, que quer que a democracia seja destruída. E não só no Brasil, porque não é só no Brasil que se tem essa impressão de conservador. De onde vem essa confusão? Talvez eu possa juntar duas coisas aí, assim. Uma é a própria natureza do pensamento conservador, que tende a olhar para o presente e dialogar com o passado. Então, claro que não, quando nós falamos conservadorismo, como você mesmo disse, ele tem variações, se você olhar para o mundo, né, onde ele se manifesta. Mas ele tem como tendência olhar e tentar aprender com o passado. Então, manter alguns hábitos, costumes, tradições, não é estranho ao pensamento conservador. É claro que você não precisa ser, por exemplo, necessariamente religioso para ser conservador. Michael Oakeshott não era, era um ateu. Né? Ainda assim, o conservadorismo de fundo filosófico dele era muito forte. Né? Então, vamos dizer assim, há esta tendência do pensamento conservador de olhar para o passado e manter práticas, porque ele chama isso de um conhecimento acumulado, chama isso daquilo que a prática consagrou, que nós aprendemos e com o teste do tempo. Né? Então, esse é um aspecto. Mas o outro também é assim, uma vez que o pensamento conservador tende a dialogar bem com a tradição, porque é da natureza dele, as críticas às formas tradicionais de pensamento usam disso, e aí você pode colocar as formas progressistas, né? O socialismo britânico, o liberalismo americano, de olhar para isso e dizer, tá vendo? Então, todo conservador é alguém amarrado ao passado, alguém que está sempre olhando para trás e achando que o passado é o lugar bom, não o presente, o que já não corresponde à prática conservadora, que é de olhar para o presente e ver o que é possível fazer para melhorar o nosso modo de vida sem perder aquilo que nós já conquistamos. Então, me parece que é uma associação entre essas duas coisas, uma característica do conservadorismo, mas também um uso ideológico desse comportamento dos seus opositores, né? O pensamento progressista. É assim, tem uma ideia clássica associada ao Edmund Burke, que eu queria saber o que você pensa relacionado a isso que você falou, olha para o presente e vê o que se pode melhorar no presente. Aquela ideia do Burke, que é a seguinte, a mudança jamais em wholesale, only retail. Exato. Quer dizer, mudança nunca pode ser um atacado só no varejo. Exato. O que isso quer dizer? Isso quer dizer, assim, mudança no varejo significa manter um certo respeito, como eles dizem, também ao status quo. Ou seja, aquilo que nós temos hoje, que está funcionando, que está sustentando a nossa sociedade, que garante a nossa sobrevivência. Isso envolve não só o modelo econômico, instituições políticas, hábitos, né, que estão já, que organizaram a nossa vida e sociedade. Se você vai lidar com isso, a preocupação é como nós fazemos para melhorar o que nós temos sem destruir aquilo tudo que nós construímos com tanto esforço, levando tanto tempo. Então, é melhor eu olhar para os casos particulares onde é possível fazer as melhoras sem destruir o restante, do que imaginar que toda melhoria significa transtornar o modelo atual em vista de um modelo ideal que nós achamos que poderia ser construído. Então, é sempre melhor trabalhar no retail, ou seja, é sempre melhor olhar cada caso particular e fazer as melhorias, inovações, usar a criatividade, mas onde é possível, sem transtornar o resto. Então, vamos olhando aos poucos o que é possível melhorar na nossa sociedade. O problema das grandes revoluções é que elas sempre acham que você pode transformar no total. Sei. É preciso transformar o modelo todo, desmontar os vínculos sociais, desmontar uma estrutura social, uma ordem social, desmontar um regime político para você construir um novo. O problema disso é que você nunca sabe o que na realidade vai acontecer, né? Qual é o resultado, porque a razão não consegue dar conta de uma complexidade tão grande quanto a nossa realidade, né, cotidiana. É muito cheio de surpresas para você achar que uma grande ideia pode melhorar de uma vez por todas a vida de toda uma população. Você consegue falar disso com um aluno de 18, 19 anos hoje? Não tem uma reação assim do tipo, lá vem o reacionário bolsonarista? Então, sempre tem esse risco, claro. Né? Eu sempre gosto de começar a conversa já mostrando que conservadorismo brasileira é uma falha de conceito. Por isso que eu faço essa brincadeira do conservadorismo no Brasil ser uma maldição bíblica. Né? Porque, em geral, eu costumo dizer, olha, se vamos falar de conservadorismo, vamos falar de conservadorismo de verdade. Ou seja, não há conservadorismo no Brasil hoje em dia. Não há? Não há. Assim, pelo menos na prática política, sei, não sei, há. Na prática política. Na prática política, estou dizendo. É claro que hoje há bolsões de pensamento, né, que estão tentando trazer a tradição conservadora, pelo menos para o debate público, para ver o que ela pode contribuir para com o Brasil. Né? Mas em termos de prática política, não. Então, Zé Luiz, você diz então que
no Brasil haveria bolsões de pensamento conservador no sentido filosófico, de ciência política, intelectual, mas que não há representação política conservadora consistente no Brasil? Não há. Bolsonaro não é um conservador? Não, Bolsonaro não é um conservador. Explica por assim, quê. Pelo menos, talvez ele ache que ele seja. Ele deve achar que é, talvez por conta das crenças religiosas dele, da afirmação dele de valores básicos como família. Mas conservador não defende família? Defende, então, mas eu poderia dizer o seguinte, ele se acha conservador e talvez ele até tenha alguns elementos que no conservadorismo instruído existem. Né? Mas tem uma diferença no, na forma dele de pensar e de agir, que, segundo a classificação, por exemplo, do J.P. Coutinho e de outros pensadores que estudam conservadorismo, que diriam, isso não é uma atitude conservadora, isto é uma atitude reacionária. O que, que eles estão dizendo? O conservador consegue olhar para o presente e pensar nas suas mudanças e transformações como uma coisa natural do viver concreto. O problema do reacionário é que ele acha que o presente é ruim e que o passado era melhor. Então, na visão de um Bolsonaro, a época da ditadura era melhor, né? O Brasil antigo era melhor, talvez do começo do século XX, ele idealiza talvez um passado onde a família existia de uma maneira mais sólida. Então, ele não consegue olhar para uma transformação no presente que possa ter um compromisso com o futuro, mas por quê? Porque ele está amarrado a uma idealização do passado, que é a definição desses autores do que é um reacionário. Um reacionário é aquele que idealiza um passado, assim como o revolucionário é quem idealiza o futuro. Né? Então, onde está o conservador? Exatamente no meio. Ah, família é importante? Tradição é importante? Sim. Mas se for preciso mudar alguma coisa para melhorar, é possível? É claro que é. Desde que as condições nós consigamos fazer isso de uma maneira que mantenha o nosso modo de vida de forma razoável, né? De forma estável, ou seja, o status quo seja preservado. Nada é sagrado ao ponto de não poder ser mudado. O problema do reacionário é como ele parece que há algumas coisas que ele quer voltar porque não deveriam ter mudado. E não há nada que no passado você possa preservar. O Edmund Burke, que você citou, tem uma famosa definição do que seria a sociedade, né, uma espécie de definição de contrato social, apesar que ele não fala assim, de que a sociedade é uma comunidade de almas, né, que reúne os vivos, os mortos e os que ainda não nasceram. Isso é uma espécie de definição do que é a sociedade do ponto de vista conservador? Eu diria que sim, porque na minha visão você consegue, ao colocar esses 12 olhares, pensar, por exemplo, assim, o conservador olha para o passado com um sentimento de débito. Ou seja, eu sou devedor aos que me antecederam porque eles criaram as condições de vida em que eu estou vivendo agora. Esses mortos aí são no sentido kardecista, espíritos? Que nós podemos chamar aqui para um... A gente tem que pôr eles num copo e conversar com eles. E fazer um partido político, assim. O que são esses mortos aí que a gente deve? São os nossos antepassados. Todos aqueles que nos antecederam e que criaram a sociedade que nós vivemos. Nossos pais, nossos avós, as figuras políticas do nosso passado recente ou não tão recente. Né? Então, são a eles que nós devemos tudo aquilo de bom e de ruim que nós temos hoje em dia. Mas se nós estamos sobrevivendo como país, como nação, estamos de alguma maneira conseguindo olhar para o futuro, nós devemos a eles. Então, preservar aquilo que nos foi entregue é a atitude de quem sabe que tem um débito com quem nos antecedeu. E aí, quando você olha para o futuro, o sentimento é de responsabilidade. Então, é outra coisa. Bom, se eu tenho um débito para com o passado, eu tenho uma responsabilidade para com o presente quando eu olho para o futuro. Então, assim como eu recebi, eu devo entregar o melhor possível para quem vai me suceder, para as próximas gerações. Então, esses dois sentimentos me parece que compõem um pouco isso que o Burke coloca, né, como a definição da sociedade. Nós não somos rupturas que vão acontecendo o tempo todo, a cada momento uma nova sociedade, uma nova ideia. Não, nós preservamos aquilo que temos. Isso é natural, inclusive, do ser vivo, né? Preservar a sua própria existência. Se a cada dia eu preciso começar do zero para poder me manter vivo, a existência seria insuportável, insustentável. Não, então eu preservo o que tenho e melhoro para o futuro. Me parece algo muito razoável, né? Muito, muito prudente, muito pé no chão, para usar um termo popular, né? Sim. Você saber que você não criou tudo que está aí, portanto você não tem também o direito de destruir para os que virão. Se você quer a continuidade significa preservar bem o que se tem. Então me parece uma visão de sociedade muito interessante do Burke, né? Eu quero voltar, e que você começou a me responder, sobre ensino. Você é professor, né? Somos.
Quando eu te perguntei, você começou a dizer que você iniciava fazendo uma diferença entre o uso de conservador banal, que é feito no Brasil, associado, por exemplo, figuras como Bolsonaro e outros, e o que seria um conservador no sentido filosófico-técnico, né? De um modo mais sofisticado. Mas eu volto à pergunta. Dito isso que você fala, é possível se ensinar pensamento conservador para os jovens hoje? É possível. Assim, eles não começam a achar que, na verdade, você... tá querendo ensinar eles a ser careta, insensível, contra as mulheres e gays e coisas assim? É assim, a primeira reação, se eu imaginasse que é possível começar a ensinar conservadorismo, eu tenho que esperar essa reação, está meio estabelecida na nossa sociedade brasileira, né? Então, me parece até para que você consiga compreender o que é conservadorismo, não dá para começar por ele. Então, eu, inclusive, acho que a melhor maneira de me referir a conservadorismo é pensá-lo como uma filosofia política cética. É assim que eu olho para o conservadorismo como prática política. Então, se para mim é mais compreensível o conservadorismo dentro desse espectro filosófico, me parece mais razoável também mostrar para os jovens isso. Então, eu primeiramente mostro o que é uma filosofia política cética, o que é o ceticismo, como dela deriva uma certa postura filosófica que, se você desconfia da razão, você volta para o costume, você volta para o hábito, você volta para a vida comum, não é? É porque ali tem entendimento, tem conhecimento, ainda que não sejam as grandes abstrações, mas é um conhecimento que me dá sobrevivência, não é? E aí, a doutrina cética que nos ensina a olhar para as verdades racionais com... aquele cuidado, vamos ver se isso aqui corresponde mesmo, se há alguma evidência dessa sua afirmação de verdade. A partir dessa concepção do que é o ceticismo, fica compreensível o que é a atitude ou a postura ou a disposição, como o Oakeshott chama, conservadora. Quando você leva essa atitude filosófica para a prática política. Então, este caminho, em geral, na minha percepção, tem sido muito mais compreensível, muito mais palatável para os jovens, né, quando eles conseguem entender onde se enquadra essa prática política. E aí eles conseguem fazer a diferença de certos comportamentos radicais, pouco instruídos, e conseguem entender que uma parte do debate público que existe no Brasil hoje em dia é muito pouco instruído. Quem fala de conservadorismo, na grande maioria, não sabe do que está falando, pelo menos quando usa o termo. É, mesmo no sentido, mesmo se a gente pensar no sentido da mídia, na mídia, desde a mídia impressa até televisão e rádio, a expressão conservador, ela não está muito distante da apreensão do senso comum que você estava falando. Sim, é verdade. Você, mesmo no âmbito da televisão, do jornal, jornal, a discussão é sempre um pouco mais sofisticada em jornal, na mídia impressa. Uhum. Mas, assim, ainda aí você tem que fazer certos reparos no sentido que você está fazendo aí para cercar o conceito, porque a ideia de conservador normalmente aparece como alguém careta, regressivo, como os deleuzianos falam, né? Mas eu quero voltar a essa coisa do ceticismo, porque, Zé Luiz, se conservador é um tema complexo, ceticismo, tampouco, deixa de sê-lo, né? Sim. Normalmente, é muito comum a apreensão do que é cético como alguém que está a um passo do niilismo. Se eu sou cético, não acredito em nada, né? Sim. Né? Assim, essa é a apreensão do senso comum. Claro. Você está dizendo que, do ponto de vista filosófico, o ceticismo, quando faz política, ele faz a partir do hábito? Ele leva em conta o hábito que é estabelecido, porque ele desconfia da capacidade racional. Então, ele chega à conclusão que o hábito é mais seguro do que a construção racional abstrata. Exatamente. O cético não é alguém que não acredita em nada, então acha que deve destruir tudo? Não, absolutamente não. Essa, aliás, a minha introdução ao ceticismo, né, assim, quando eu dou as minhas aulas, é perguntar para os alunos, vocês sabem o que é um cético? Me descrevam um cético. A primeira coisa que todo mundo descreve, que todo mundo, mas a maioria descreve, é aquele chato que não acredita em nada, que desconfia de tudo, do que você fala, ele põe em dúvida. Eu digo, essa é a imagem popular do cético. Uhum. Né? Penteiro. Então, vamos ver. Exatamente. E normalmente se confunde, inclusive, o cético com o ateu. Né? Uhum. Então, o cético é o cara que destrói tudo. Na tradição filosófica que remonta ao Pirro, lá atrás, 300 anos antes de Cristo, mais ou menos, valia pela época do Alexandre o Grande, né? Não, o que começa ali é uma atitude de perguntar se as afirmações de verdade que estão diante de você se sustentam mesmo, se elas são a tal ponto evidentes que você chega ao ponto de, puxa, finalmente encontrei uma verdade. Agora, se você não encontra,
Normalmente a posição da atitude cética é: se eu não sei se esta afirmação de verdade é consistente, se ela se mantém, eu também não posso dizer, sem fazer um exercício, que ela é falsa. Não ser verdadeira não significa que ela é falsa. O que eu posso fazer, então, se é indecidível, se certa afirmação racional é verdadeira, então o que eu posso fazer é, como o cético diz, suspender o juízo. Eu não sou capaz de dizer se essa afirmação é verdadeira ou não, porque ela é indecidível, não há como justificar isso. Então ele dá um passo atrás disso. Não dá para decidir, eu deixo essa questão de lado. Eu queria voltar quando você fez uma relação entre ceticismo e ateísmo, né? Um cético não é um ateu, necessariamente? Não, necessariamente. Está confundindo as coisas, não? Está deixando todo mundo confuso. Um cético não é um ateu? Não, necessariamente. Então, por que não? Porque, assim, se alguém diz para um cético, vamos chamá-lo assim, né? Um cético. Uh-huh. Cético pirrônico, estou dizendo, não um cético no sentido popular, ou seja, alguém que tem instrução na forma de pensar cético. Uh-huh. Se alguém diz que encontrou a verdade porque encontrou Deus, o cético talvez alegremente pergunte: poxa, que ótimo, você encontrou a verdade? Onde é que está esta evidência de que Deus existe? Eu também quero acreditar, porque eu também estou buscando a verdade. Quando ele não encontra a evidência, ele consegue perceber que a afirmação da existência de Deus é uma crença de quem está afirmando, que a doutrina cética antiga chama de dogma. Então, dogma é a expressão de verdades não evidentes, ou seja, que pode estar baseado em pressupostos, em crenças, né? Coisas que não são, não, ao você falar delas, você não consegue dar evidências de que elas são verdades últimas. Então, você fica diante da situação de que uma pessoa afirma que era verdade, mas, no fundo, em termos racionais, ela parte de uma crença. Ela parte de alguma coisa em que ela realmente acredita. Qual seria a postura, pelo menos assim, tradicional ou da tradição cética? Ele diria: olha, então, a sua afirmação de que Deus existe não é verificável. Eu não consigo saber se ela é verdadeira ou não. Então, eu não sei se ela é verdade ou não. E aí então alguém pode dizer: ah, então o cético está dizendo que a afirmação é que Deus não existe. Então, ele faria a mesma pergunta para quem afirma que Deus não existe. Ah, então Deus não existe? Você consegue me provar isso? Você consegue mostrar esta evidência? Ao buscar esta evidência, até hoje nós não vimos a evidência de que Deus não exista. Então ele vai dizer: bom, então da mesma maneira a afirmação Deus não existe também está baseada em alguma forma de crença, porque não há evidência, não há como você demonstrar racionalmente a inexistência de Deus. Então, do ponto de vista cético, quem afirma a existência de Deus e quem afirma a não existência de Deus são tão dogmáticos um quanto o outro, não há, nesse sentido racional, diferença entre eles. Então, o cético, do ponto de vista filosófico, ele poderia adotar uma posição, por exemplo, agnóstica. Eu não sei, nem a afirmação de que Deus existe, nem a afirmação de que Deus não existe são verificáveis. Eu posso, no campo racional, isso é importante fazer a distinção, eu posso, no campo racional, suspender o juízo, eu não sei. Mas agora, o agnóstico não é um ateu que não saiu do armário? Pode ser. Pode ser, acho que na existência de pessoas concretas... Esse é o senso comum. O senso comum entende quem sabe o que é agnóstico, uhum, como uma espécie de ateu assim que não quer assumir, sabe? Pois é, mas do ponto de vista filosófico, racional, é uma posição bastante razoável. Eu não sei se nenhuma das duas afirmações é verdadeira, mas isso também abre outro campo. Quando o cético pensa na vida prática, ele pode dizer: olha, eu, assim como ele, também acredito. Para mim, a crença em Deus, a prática da minha religião, como o Pirro lá atrás, era sacerdote também na sua região lá, né? Então, a coexistência entre o ceticismo no plano da análise racional e a prática de alguém que acredita não são incompatíveis, porque na vida comum eu posso dizer: puxa, a crença religiosa organizou a nossa vida na nossa cidade, que faz tempo que nós acreditamos nos deuses, isso organizou as nossas festas, dá um certo prazer de viver sabendo que você de repente tem um destino depois da vida material. Né? Da religião nós organizamos hábitos, leis, o poder político foi organizado a partir disso. Há algum problema em acreditar em Deus? Não, eu só não consigo dar a prova definitiva de que aquilo em que eu acredito é verdadeiro. Então, ceticismo e crença religiosa não são incompatíveis. Né? Então, um cético como o Michael Oakeshott, que nós citamos aí, né, era um ateu? Tudo indica que sim. Há outros céticos ou pensadores que têm uma atitude cética, mas que creem na religião? Sim, tem também. Não, nesse sentido, elas não são absolutamente incompatíveis. Mas, assim, você acha, Zé Luiz, que a gente pode afirmar que uma fé que tenta se sustentar em evidências racionais é uma fé infantil, olhando como um cético? Vamos dizer assim, eu pensaria que ela é mais frágil
porque ela submete a fé a algo que não consegue sustentar a fé, que é a razão. Aquilo que a fé afirma, a razão não consegue dar evidência de que a fé está baseada em alguma coisa que seja real no mundo concreto, observável. Então, uma fé muito racional, ela se submete à crítica racional. Então, para uma fé apoiada demais na razão, o ceticismo é sempre um incômodo, é sempre um problema. Que é o que aconteceu lá atrás, no embate entre a reforma e a contra-reforma, né? A contra-reforma achou que poderia criticar Lutero pelo seu apoio à razão, mas quem que a contra-reforma trouxe à tona? Trouxe exatamente os céticos. Só que aí os céticos começaram a olhar para os contra-reformistas e, vamos dizer assim, o argumento cético se volta para eles também. Então, no plano racional, se você se apoia demais em razão, o cético é sempre um amigo incômodo. Aquele que é alguém que não deve convidar para jantar, então. Talvez. Se você vai discutir religião, se prepare para alguém que vai te colocar em maus lençóis. E se você for discutir política, né? Voltando ao que a gente falava no começo, assim, o que, que a gente teria a aprender, ou não sei se aprender, é muito rápido aprender, mas o que a gente teria a trazer ao cenário da conversa sobre política hoje, do ponto de vista cético e conservador no Brasil, conservador no sentido filosófico britânico. Uhum. O que, que essa escola e esse olhar cético, você acha, poderia trazer para a conversa e o debate sobre política público? Porque a gente sabe que o debate público ele sofre de um certo estreitamento semântico, né? Sim. Porque na recepção da mensagem é sempre mais estreito, que tende ao senso comum, que é mais estreito, né? Mas mesmo levando isso em conta, quer dizer, o que, que um olhar cético ou conservador poderia somar ao nosso debate político hoje no Brasil? Você acha que teria algo a somar? Eu tenho, assim, no meu olhar hoje, tem um aspecto que talvez o pensamento cético nos ajudasse bastante, que é assim, se você vai então olhar a sociedade não a partir de grandes categorias racionais, grandes descrições abstratas, mas se você olhar para a sociedade real, o olhar cético talvez nos fizesse depurar a nossa visão e perguntar o que é que sustenta realmente a sociedade brasileira. A sociedade brasileira ela ainda continua existindo por quê? É por causa dos partidos? É por causa de governo? São eles que sustentam o nosso modo de vida, a nossa subsistência? Talvez a gente vá descobrir que não. Talvez são outras dimensões da realidade que a gente deixa de olhar quando você começa a olhar o Brasil como uma grande unidade, como uma coisa única. O Brasil não é único. Né? O Brasil tem muitas realidades diferentes, né? No sentido de hábitos e costumes locais. Então, talvez o olhar cético nos ensinasse a olhar para esta realidade concreta e descobrir que os brasileiros vivem e organizam suas vidas em função de quê? Em que eles acreditam? Quais são os valores que sustentam os vínculos sociais básicos da nossa sociedade? Né? O que faz com que as pessoas, de repente, surpreendam candidatos na hora de uma eleição, todo mundo achando que o Brasil vai para uma direção, ou uma cidade vai para uma direção, e os eleitores vão para outra. O que acontece ali? Talvez exatamente o olhar seja de descobrir o que são essas atitudes básicas, esses vínculos básicos, esses valores básicos que sustentam o chamado tecido social funcionando, né? E a gente, então, talvez perceba que as nossas instituições governamentais, quando elas interferem demais neste tecido básico, ele tende a esgarçar esse tecido, ou seja, esse tende a separar as pessoas. Esse tecido básico é constituído do quê? Hã? Esse tecido básico está sendo constituído. Vínculos afetivos, compromissos. Sim. Valores fundamentais do tipo, vou fazer um compromisso comercial com você. Bom, a expectativa básica é que nós sejamos honestos um com o outro. Aquilo que eu me comprometi, eu vou cumprir. E se eu não fizer, você vai estar no direito de me acionar. Ou seja, mas as nossas relações básicas partem não de que haja uma instituição acima de nós que garanta as nossas relações. Não, nós percebemos que as nossas relações são humanas, baseadas em vínculos, baseadas em crenças, baseadas em valores. E é isso que sustenta a nossa vida em sociedade. Então, se nós tivermos esse olhar para baixo, nós vamos perceber que, de repente, instituições políticas mais têm desgastado e estragado isso do que ajudado a preservar. Quer dizer, então, que do ponto de vista cético, uma das coisas que a gente identificaria é que a vida acontece graças à confiança que um tem no outro? Do ponto de vista cético? É muito mais do que isso. Por isso o hábito de você fazer as coisas no dia a dia e achar que você pode sair de casa, o seu vizinho não vai te roubar. Claro que isso acontece. Né? Que você vai comprar uma comida no boteco e a pessoa não vai te vender coisa estragada. Ou seja, tudo começou da confiança básica,
Né? As instituições políticas emergiram dali, elas não criaram esses vínculos básicos. Né? É o que lá atrás, por exemplo, no David Hume diria, né, que são esses sentimentos morais, ou aquela fase toda dos filósofos britânicos, né, vão falar desses sentimentos morais que são anteriores à razão. A razão vem depois. Depois nós vamos pensar por que que a honestidade é mais legal que a desonestidade, né? Por que que você acreditar no seu vizinho é mais interessante conviver com pessoas que querer matá-lo. Do que, exatamente, sim, e temer que ele vai me matar. Então, esse aprendizado que demora um tempo muito longo para a gente adquirir, pelo menos assim foi na nossa história, vão criando certos vínculos que são pré-racionais. Estão estabelecidos nos hábitos, nos costumes, nas normas morais, né? Na linguagem. Tudo isso é o acúmulo dessa experiência que nós temos juntos. Então, olhar para uma sociedade real, olhar para isso. Eu confio em você, você confia em mim. E aquilo que feria essa coisa básica, nós já temos algumas regras que alguns milhares de anos de nós convivendo juntos, nós já aprendemos mais ou menos como lidar com elas. Né? O problema moderno, como Michael Schott diz, é que nós acabamos entrando nessa moda de achar que você pode esquecer toda essa realidade concreta, estabelecer alguns princípios, algumas grandes ideias, e agora vamos tornar isso tudo que nem é muito bom, nem alguma coisa realmente muito boa. É aí quando partidos políticos, quando sistemas, né, de pensamento e práticas e instituições agem dessa maneira, em vez delas preservarem, elas destroem o tecido social, elas destroem essa malha que sustenta a vida real de pessoas reais. Aí ele é o inimigo em vez de ser um amigo. Obrigado, querido. Obrigado, foi um prazer. Prazer. Foi bem? Eu estourei, não?